só na minha lateral aqui, olhando a Priscila Gama, que já tá pegada aqui nas pautas do dia, né, Priscila? Tá tudo bem aí? Hã? Tá fazendo o quê? Tá arrumada, tá arrumada. Vai fazer o quê agora? É. Tá mexendo aí nos materiais. E olha, olha só a música. Ela tá aqui dizendo que ela tá sem microfone, mas ela tá aqui dizendo que ela tá aqui cuidando das pautas e tudo. Mas, infelizmente, a gente volta esse dia aqui com uma notícia muito chata. É, o Ricardinho, que eu não tava avisado, acabou colocando, porque sempre que eu volto de férias, eu coloco essa música do Roberto Carlos, que eu acho muito legal. E ele arrumou uma forma aí mixada de colocar a música e tudo. Mas, infelizmente, esse retorno é marcado por mais uma tragédia, né? Eu quero dar um alô para todo mundo que está aí no Facebook. Nós estamos também transmitindo o nosso programa da comunidade ao vivo pelo nosso Facebook. E, infelizmente, hoje a gente abre o programa da comunidade com a minha volta, mas, infelizmente, também com mais uma tragédia de queda de avião. Mais um avião cai, dessa vez aqui na cidade de Manaus. 5 pessoas acabam mortas e a 6ª pessoa está, nesse momento, sendo submetida a uma cirurgia em estado grave no hospital e pronto-socorro 28 de agosto. A gente quer começar o programa da comunidade com uma animação diferente, né? Sempre assim, ainda mais quando a gente volta aqui, que se você sabe, você sabe que a gente sabe, sempre volta com muita alegria, com muita felicidade, mas hoje o dia tá cinza, o dia tá nublado. A gente já vai trazer para vocês aí as primeiras imagens de como foi essa queda que aconteceu lá no bairro da União. Já teve imagem no nosso boletim. A gente está trazendo para você que não acompanhou hoje o boletim, que está ligando a televisão aí, acompanhando o nosso programa da comunidade. Essa aí já são imagens dos resgates, muitas pessoas no local, você viu policiais militares. O avião decolou às 7h45 do aeroclube e caiu minutos depois nas proximidades do aeroclube. As causas do acidente ainda são desconhecidas, mas nesse momento você está acompanhando imagens do local do acidente, que aconteceu lá no bairro da União. A aeronave pegou fogo na hora que caiu, claro, estava abastecida para ir para Novo Aripuanã. O piloto já toma as primeiras providências, o comandante João Jerônimo, o comandante da aeronave, que estava levando a aeronave para Novo Aripuanã com mais 5 pessoas. Era o comandante e outras 5 pessoas. Claro que a aeronave estava completamente abastecida para poder chegar a Novo Aripuanã e, infelizmente, caiu depois de decolar. A gente traz para você imagens de pessoas que fizeram ali, dessa fumaça toda subindo, porque, infelizmente, a aeronave pegou fogo na hora. Muitas pessoas no local tentando descobrir aí quais foram as primeiras informações, o que aconteceu. Já, você viu ali já uma maca ali, uma prancha de resgate dos bombeiros, junto com o policiamento militar. E, infelizmente, a gente traz para você essas notícias aí todas. O Ivan está me trazendo aqui as informações de que a Priscila Mello está nesse momento no aeroclube, onde vai acontecer uma coletiva. Já para trazer essas primeiras informações, a Priscila Mello está nesse momento no aeroclube da cidade ao vivo. Está conversando, vai conversar com a gente, vai trazer essas primeiras informações. Priscila, é com você. Pois é, Márcia, nós estamos aqui em frente a Tio Táxi Aéreo, que fica aqui no Aeroclube, né, na Avenida Newton Lins. Daqui a pouco a empresa, né, vai dar esclarecimento para a imprensa, que está todo mundo aqui esperando. Eles vão falar sobre as possíveis causas do acidente, quais os procedimentos que vão ser feitos daqui para frente. Até agora, o que a gente sabe é que 5 pessoas não resistiram, morreram, entre elas uma criança de 4 anos. E o único sobrevivente está no 28 de agosto. Hospital 28 de agosto, passando por uma cirurgia. Então a gente vai ficar aqui aguardando, né, que daqui a pouco tem a coletiva de imprensa com a empresa, que vai passar mais informações pra gente, confirmar o nome dessas pessoas que não resistiram e morreram. Daqui a pouco a gente volta com mais informações. Priscila, muito obrigada. Priscila Mello tá lá agora na companhia Tio Táxi Aéreo, que infelizmente o avião era dessa companhia que acabou aí caindo. A gente está trazendo para você aí imagens e a Parquinhos Pereira, na hora em que nós aqui da redação soubemos desse infeliz acidente, a Marquise Pereira já estava por aqui, já correu lá cedo, conversou com as pessoas ao redor,
conversou com os vizinhos, com moradores, teve esse primeiro acesso aí com as pessoas no momento, minutos depois da ocorrência desse acidente. E principalmente ela vai trazer para a gente essas informações, essas primeiras informações com a Marquise Pereira, do momento em que ela estava lá, enquanto a coletiva lá no Aeroclube não começa. Priscila Mello está lá e a qualquer momento a Priscila Mello volta ao vivo, mas agora a gente vai acompanhar as primeiras informações da Marquise que ela trouxe minutos depois da ocorrência desse acidente aqui na tela. Marquise Pereira. A aeronave caiu por trás do Aeroclube, ela iria decolar. Foi exatamente aqui em uma área de difícil acesso onde os bombeiros trabalham nesse momento. O impacto da aeronave foi tão grande que provocou uma explosão. Segundo o Corpo de Bombeiros, ainda não dá para saber as condições da aeronave, mas boa parte dela está destruída, completamente destruída. Cinco pessoas estavam dentro. Uma foi resgatada com vida ainda e foi levada para o pronto-socorro. Outras quatro morreram, entre elas uma criança de aproximadamente de 6 a 8, 9 anos. Ainda não se sabe confirmar a idade precisa. Consegui salvar um. Eu fiquei triste que eu não consegui salvar a neném, né? Que ela pediu socorro de mim, era muito fogo. Eu estava despreparado, não estava com preparativo, né? Ela pediu socorro de tio, me ajuda, eu não podia fazer nada. Aí eu não pensei, eu estava descalço, eu sei que eu ia buscar um homem. E Deus estava comigo, que eu não senti nada. Não. Pisei pelo fogo, fui lá buscar o homem, tirei de lá. Aí quando eu tirei, joguei ele, a nenenzinha gritando, tio, me ajuda, tipo assim, eu também, né? Quando eu rodei para pegar ela, veio um monte de cabo em cima de mim, aí outra explosão aconteceu, já debaixo dela, não tem? Foi na época, na hora que, eu não posso falar que é alguma coisa... Os técnicos do Seripa, que investiga acidentes desse tipo, já estão aqui no local. E a cena é triste. Para gente que vive situações difíceis no país e acidentes aéreos aí que tem acontecido. Provavelmente houve uma explosão e o piloto é o único que não se queimou, mas ele foi cuspido da aeronave, ele ficou uns 10 metros de distância do ponto de impacto da aeronave aqui atrás da gente, mas já estava em óbito também. A pessoa que foi resgatada ainda saiu com vida e foi resgatada pelos moradores aqui da área. Aqui perto tem uma invasão de terra. Alguns barracos estão sendo construídos e foram essas pessoas que perceberam o barulho e voltaram aqui para a área. Eu volto com você. Obrigada, Marquise Pereira. Você vê que ainda foi muito rápido, né? O acidente aconteceu por volta das 8 horas. Nós temos aí 3 horas de diferença do horário que aconteceu o acidente. Ainda estamos colhendo informações. Num primeiro momento, nós tivemos essa informação de que existia uma criança na aeronave e que essa criança tinha 4 anos. Nós depois obtivemos fotos dessa criança. A criança aparenta ter uns 7 a 8 anos, como trouxe a Marquise Pereira. Todos os corpos já foram resgatados, foram encaminhados ao Instituto Médico Legal, onde passarão ali por laudos, né, médicos, para poder saber exatamente a causa da morte. Nós sabemos que foi por causa do impacto, mas umas pessoas foram a óbito por causa de queimaduras. O piloto foi a óbito por causa do impacto com o solo, ele foi cuspido para fora da aeronave. E aí a gente traz para você aí mais essa notícia trágica, uma notícia triste, uma notícia que nos causa aí muita comoção, muita tristeza. E principalmente nesse momento em que a gente tem uma semana em que nós trouxemos aí, um pouquinho mais de uma semana, em que nós trouxemos informações do avião que acabou caindo lá na Colômbia. Né? A gente traz essa história desse avião que caiu na Colômbia com o time do Chapecó, da Chapecoense. Nós estamos trazendo essa informação hoje. Mais cedo, minutos depois que nós obtivemos essa resposta, caiu um avião no Paquistão com 40 pessoas. É importante que nós também tragamos essa informação para você que está aí do outro lado. Minutos depois dessa informação, 47, Ivan está me corrigindo agora, caiu um avião no Paquistão com 47 pessoas. Caiu a aeronave aqui na cidade de Manaus, aqui na capital do Amazonas, com 6 pessoas. O Ivan está me trazendo a informação que na semana passada um helicóptero também acabou caindo com 4 pessoas. Tinha, parece que, 2 noivos, né, dentro do carro, estavam indo para o casamento dentro do helicóptero. Ou seja, gente, o que é que está acontecendo no nosso céu? Essa é uma pergunta que a gente não sabe o que dizer, não sabe o que pensar, não sabe o que falar numa hora dessa. O que é que está acontecendo? Um ano dramático,
um ano extremamente trágico, final de ano, assim, extremamente trágico, com muitas mortes aéreas. A gente sabe aí que infelizmente, que apesar de o voo, né, a aeronave, helicóptero, o avião, ser um dos meios mais seguros de transporte, porque o índice de acidente é muito pequeno, infelizmente a gente fecha 2016 com um balanço terrível. Um balanço trágico. 76 pessoas que morreram na aeronave lá que estava indo para a Colômbia para disputar o campeonato de futebol. Mais 5 agora, mais 47 no Paquistão. São assim, mortes que nos causam muita comoção, muita tristeza e questionamentos. Por que que isso está acontecendo? Tudo de uma vez só. Tudo no fim do ano, todas essas ocorrências aí no mesmo mês, tudo de uma vez só. Uma tristeza, uma lamentação, e a gente agora vai ficar esperando para saber essas apurações do Seripa, que é quem apura quem investiga as causas de acidente e faz o levantamento do acidente. A equipe do Seripa está no local ainda, nossa repórter Marquise Pereira está lá no local da queda, enquanto a Priscila Mello está no Aeroclube, onde vai trazer outras informações para a gente sobre a companhia proprietária da aeronave, que é a Tio Táxi Aéreo, então que é a Tio Aerotáxi. A gente vai trazer para você aí tudo isso, todas as informações no decorrer do programa, mas infelizmente, que tristeza, a gente começa o programa da comunidade no dia que eu volto para vocês, no dia que eu volto com vocês aqui no programa da comunidade. Infelizmente, nós já abrimos o programa nessa tristeza toda. Logo cedo aí teve vocês sabem aí, vocês que todos acompanham o programa da comunidade sabem que o meu marido é piloto de helicóptero, que a gente sempre conversa aqui, sempre brinca, inclusive tem uma foto que os meninos de vez em quando colocam, não coloquem hoje porque é uma foto de brincadeira, mas sempre coloca ele na frente da aeronave que ele pilota. Chegou a circular em alguns grupos do WhatsApp que o King teria caído teria sido um helicóptero vermelho, que é justamente a cor do helicóptero que meu marido pilota. Todos os dias de manhã ele pilota esse helicóptero para fazer ali um balanço do que está acontecendo na cidade. Mas nessa hora a gente diz assim, graças a Deus que não foram os nossos, mas que tristeza que foi os entes queridos das outras pessoas, né? Ele ligou cedo para mim logo, na hora que ele soube que ele estava no aeroclube, nesse momento, lá no hangar onde ele trabalha, ligou cedo. Mas a gente tem o coração apertado. Quando a gente vive com isso todos os dias, sempre que ele sai de manhã de casa para ir lá fazer o voo dele, sempre me dá um beijo, diz bom trabalho, amor, vou com segurança, com cuidado e tudo. A gente sabe o que, que é, a gente tem medo, a gente fica com receio, mas eu confio muito na habilidade técnica dele, sei que ele é um piloto muito cuidadoso, muito atencioso, jamais vai levantar voo sem o cuidado da aeronave, sem esse perigo da aeronave. Vai se saber o que foi que aconteceu na aeronave, infelizmente, do comandante João, que era quem estava pilotando a aeronave. Deixo aqui os meus sentimentos para a família desse comandante, que com certeza absoluta tomou todos os cuidados, tomou todas as cautelas possíveis para poder levantar voo com as pessoas que estavam no avião, nessa aeronave, nesse voo que estava indo para Novo Aripuanã. Não tenho dúvida nenhuma disso, porque todos eles são muito bem treinados para ter esse cuidado na hora de levantar voo, na hora de subir com a aeronave. Mas infelizmente a gente tem essas perdas terríveis. Minhas condolências, meus sentimentos para a família do João, do comandante, para a família, para os familiares das pessoas que infelizmente morreram na hora do acidente, e esperamos ansiosamente por notícias daquele que está lá no hospital e pronto-socorro 28 de agosto, que é referência em queimados, chegou lá no hospital com quase 90% do corpo queimado, estava em procedimento cirúrgico para tentar ter essa recuperação, e a gente espera francamente que ele possa se recuperar. A gente trouxe aqui a fala, né, a conversa que a Marquise Pereira trouxe com os moradores ali das Redondezas, e foi quem fez os primeiros socorros. Fala muito triste, muito de trazer realmente comoção para a gente, porque a gente vê o que são as pessoas e a caridade da pessoa. A pessoa corre para cima do que está acontecendo para tentar salvar vidas e ainda recebeu, ouviu ainda a Ana Alice
de poucos anos ainda, 8 aninhos, 7 aninhos, a gente não sabe exatamente a idade da Annalise, pedindo ajuda, pedindo socorro, e infelizmente ele não conseguiu ajudar porque não estava com o aparato, não estava com a roupa adequada, aquela roupa que o Corpo de Bombeiros usa para poder segurar e suportar aquele calor intenso na hora de resgatar pessoas, e infelizmente aquele morador que conseguiu ainda tirar uma pessoa não conseguiu salvar mais ninguém. É uma tristeza muito grande a gente começar esse programa da comunidade desse dia 7 de dezembro de 2016. É uma tristeza a gente começar o programa nesse retorno, que eu estava tão ansiosa para voltar a conversar com vocês, a falar com vocês de novo, voltar aqui para o programa, mas infelizmente a gente traz essa tristeza toda. A gente vai trazer outras informações aqui no programa da comunidade durante todo o horário do programa. São 11 horas e 13 minutos, mas agora a gente vai para um rápido intervalo e volta já já. Não sai daí não, que daqui a pouco a gente volta com outros detalhes sobre esse acidente aéreo que vitimou 5 pessoas saindo do aeroclube e caiu ali no bairro União, poucos minutos depois da decolagem, e a aeronave ia para Novo Aripuanã. A gente volta já já, não sai daí não.